aí, pessoal. Acabei de voltar lá da área que eu tombei a terra. Se você não viu, tá no vídeo passado. Pessoal, tava fazendo um vazamento bem aqui, ó. E é no sistema de direção. Será que... O que que eu tenho que fazer aqui, ó? Ó, tá vendo aí? É um tipo de óleo. Eu não sei o que que é. Mas tá vindo dessa engrenagem aqui, ó. Que vem do movimentar do volante, ó. Dessa parte aqui, ó, que faz movimentar o volante. Eu não sei o que que é, não. Vou ver o outro lado aqui, que eu não cheguei a conferir na hora lá. Ah, no outro lado não tem, ó. Mas aquela parte lá faz ligação com essa, ó. Dá um ligue. Ah, não, não faz, não. É daqui, ó. Aquilo lá que eu mostrei lá do outro lado é isso. Isso daqui, ó, é daqui só. Só daqui. Eu não entendi o que que esse daqui faz. É só esse mesmo. Mas aqui é o que movimenta os dois pneus mesmo. Do outro lado não tem, só um. Não sei o que tá acontecendo aqui, mas tava tendo vazamento. Começou a vazar agora. Hoje eu fui ver. Não era assim, então. Mas é do sistema de lubrificação aí. Dentro dessa caixa aqui, deve ter alguma coisa aqui que deve estar solta ou saiu, não sei. Dá uma olhada aí. O que vocês acharam do serviço? Vocês que assistiram o vídeo passado com o agralão aí. O que vocês acharam do serviço aí tombando a terra lá embaixo? Bicho, dá conta ou não? Vou mostrar pra vocês aí o resultado do milho. O resultado do nosso milho aí, ó, tá crescendo. Olha aí, ó, desse lado aqui, já tá bem maior do que antes. E aqui a mesma coisa, ó. Cada dia que passa, maior fica. Cada final de tarde, maior fica. Olha só esse. Esse é o maior que tem aqui. Esse daqui é o maior que tá tendo. Cara, tô mó feliz. E essa terra que eu tomei lá embaixo, eu vou plantar também. Plantar milho. Porque quanto mais milho... Deixa eu limpar a tela aqui. Quanto mais milho, melhor é. Melhor é porque a nossa criação de galinha vai precisar de milho. Né? A gente tá com o nosso galpão ali incompleto. Então a gente vai precisar de milho. Bastante milho, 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 muito milho mesmo. Economizar o máximo possível na ração. Gastar o mínimo e economizar o máximo. Essa é a palavra-chave para o seu negócio ter sucesso. E claro, se precisar gastar para evoluir, gaste para evoluir. Mas nunca deixe de economizar para o seu lucro ser maior no final. Mas tenha qualidade, né? Então, pessoal, tombei ali a terra. Lá embaixo, né? Vim fazendo um vlog pra vocês. Olha o milho como tá verdinho aqui desse aqui. Olha que bênção, pessoal. Olha que bênção. Não sei se pode tocar, mas eu vou tocar porque... Maravilhoso. Cara. Tá uma bênção esse milho aqui. Aqui eu não sei se eu plantei onde eu tô. Mas deve ter plantado também. Mas é isso, pessoal. Eu tô preparando o solo, tô preparando os plantios aqui, tombando. Meu pai e minha mãe vai trazer milho hoje, já falei com eles. Estão para trazer aí. E eu vou plantar mesmo, vou arregaçar de milho essa terra até antes da chuva vir, né? Porque depois que a chuva vir, aí é só esperar e colher, né? E aí vamos ver, né? Quantos quilos de milho ela vai tirar, porque... Eu tô planejando tirar umas 10 sacas aí futuramente. Futuramente, não agora. Mas se nós tirar agora 10 sacas, já pensou? É, amigão. É Deus, né? Não é a gente, né? É Deus que faz essas coisas. Esses milagres na nossa vida, mas... É só Deus mesmo, pessoal, porque...
sinceramente, quem dá força pra gente é tudo, é Ele. A vida, a misericórdia é Ele. Mas aí. Um dia eu vou plantar tudo nesse pedaço aqui. Tombar a terra certinho. Se Deus permitir, né? Como eu disse, quem dá força, quem dá a vida é o Senhor Jesus. Então tem gente que fala, ah, eu conquistei, eu fiz aquilo, eu fiz tal coisa. Amém. Você se esforçou, você lutou, você batalhou, você acordou cedo, levantou cedo, economizou. Mas agora me diz, se não é Jesus, pela tua misericórdia, dá o ar de vida para você ir buscar isso, é você que faz as coisas? Se for ver, não, né? Quem te dá a saúde? Quem te livra do mal? Mesmo você não merecendo e eu não merecendo, quem nos livra do mal? Quem é que nos livra? Jesus, Deus. Então, tudo que a gente tem, por mais que seja esforço do teu trabalho ali, de você levantar cedo e tal, tal, a base é Deus. Porque sem Ele, você não é nada. Eu não sou nada, não somos nada. Essa terra sem Deus não é nada. Tem muita gente que vai olhar e vai falar, ah, mas somos sim, Deus não existe. Amém. Amém. Livre-arbítrio. Mas vai chegar um tempo, pessoal, que Jesus vai voltar para buscar a tua igreja, a tua noiva. E aí não vai ter pensamento, ah, mas eu acho. Não, porque Deus é Deus e Deus não se brinca, não se zomba. Então que a gente venha sempre buscar Deus em primeiro lugar, porque próximo está o dia da colheita dele, né? Como ele diz. Vamos plantar nessa terra, vamos colher os frutos que a gente plantar, vamos agradecer, vamos crescer, vamos evoluir. Porém, a parte principal a gente não pode deixar morrer, que é a nossa parte espiritual. O que adianta ter milhões de reais, ganhar o mundo e perder a sua salvação? Não é verdade? Então vamos nessa aí, pessoal. Vamos nessa aí buscar a Deus em primeiro lugar. Buscar também plantar as coisas aqui na terra e sempre agradecer a Deus por tudo que Ele tem feito na nossa vida. Eu estou grato, porque hoje Ele me levantou, mesmo eu não merecendo. Deus me deu mais um dia de vida para mim estar podendo vir aqui, plantar, olhar o que eu plantei crescer, né? Graças a Ele, é Ele que tem feito tudo isso aí. E Jesus é bom, pessoal. Jesus é bom. Se vocês creem em Jesus, comenta aí. Se não crer também, amém. Cada um tem sua crença. Desde que você não faça maldade para o próximo, né? Sempre amar. Jesus pregava o amor, né? Jesus não pregava a religião. Jesus pregava o amor. Então ame seu próximo, faça o bem, busca Deus. Então é isso aí mesmo. Não tenho o que falar mais não. Eu vou finalizar esse vídeo aqui, pessoal. Se você gostou desse vídeo aqui, da nosso Trator Vlog, da nossa atualização aqui do milho, deixa seu like, se inscreva aí no canal, ativa o sininho para não perder os próximos conteúdos do canal. Tamo junto? Te espero no próximo vídeo, hein? Lembrando, tem a aba membros aí. Tem uma aba aí que você pode ser um patrocinador do nosso canal e ajudar a gente a reerguer o nosso canal mais e mais a cada ano. Então, acessa aí, é um pacote mensal que você acessa e paga todo mês, que cai uma parte para mim e uma parte pro YouTube. Porém, vai ser investir esse dinheiro aqui no sítio, no celular novo, enfim, numa câmera nova, para um conteúdo com mais qualidade aí de imagem e de áudio, entendeu? Tamo junto? Eu vou finalizar por aqui e até o próximo. Fui!